gameplays, dicas. Vamos lá, dica. Alien Attack. Isso a gente gosta. Vambora. E o resto? Fireball, Fireball, eu tô desnorteado aqui. Go! Que isso, viado? Fireball, Fireball. Eu vou me afastar aqui rapidinho. Oi! Tudo bem? Tudo bem, vem sempre aqui. Minha Nossa Senhora, velho. Caraca, o cara já tá cantando o próprio Fireball. Não vou te virar aqui. Não vou te virar essa aí. Ih, deu 30 pro Gêmeos, hein? Deu 30 pro Gêmeos. Pô! Valeu! Qual é 35? Tá demais, cara. Pô. Pô, tem um clone meu aqui, é isso, velho? Tem um clone meu aqui, velho. Não fui eu, velho. Meu Deus! Uma hub invisível, que loucura isso, cara. Que loucura. Pô, pra onde é que eu tenho que ir aqui, velho? Nem sei pra onde é que tem que ir. O que aconteceu aqui? Pra onde é que tem que ir, bicho? Porra! Porra, filho! Porra, Fernando! O quê? Não, tô aqui atrás, bicho. Não sei nem pra onde é que tem que ir. O Fernando entrou no lugar errado e me mandou pro lugar errado. Eu tava em terceiro, segundo, sei lá. Pra onde é que tem que ir aqui? Ah, tinha que ir pro outro lado, Fernando. É na tua esquerda, jumento. Mas daí passa um negócio invisível aqui, vai pra onde? É, então, pra esquerda. Explodi, filho da mãe. Eu vou ficar atrás do Fernando, maldito. Bibi. Ah, não. Eu não sei como é que vem aqui. Mentira. Vou dar uma gente nessa porra. E agora? E agora? Pra onde que eu vou? Agora ferrou. Ah, já sei, pra cá. Pronto, já sei. Me achei. Tô em quinta posição, último, né? Só tô atrás. Só tem o Fernando atrás de mim. Caraca. O 35 é muito burro, né, velho? Qual é a 35? Tu tá como? Burice aqui, pra não ser pra ele aqui. Tem essa porra invisível aqui, não pra onde? Pois é, mó pesadão. Né? Pra esquerda, pra esquerda, pra esquerda. Extrema esquerda, você desceu no, né? Você desceu no estacionamento subterrâneo, não era pra descer não. Ô galera, tem que... Nossa, corrida brisada, mano. Não sei se vocês sabem, mas tem um cone do 35 aí, velho. Cuidado. Um cone do 35? Corrida brisada. Não, essa corrida aqui tá muito louca. Clone do 35. Quem é clone do 35? Sei lá, tem um clone. Vai tomar no cu essa corrida, viado. Eu não entendi. Agora vai ter que observar o cara como é que faz aqui. Vamos ver. Ao contrário. Ô, Gênesis, tá me empurrando. Eu tô percebendo isso. Como era assim? Tinha que cair ali, né? Não era bem assim, não. Valeu! Caraca, essa corrida aqui é como? É loucaça, né? Não é, velho? Brisadão, né? O cara que muito fez brisado. Realmente, o cara tava como? Ah, tinha tomado um back. E agora? Ah, tinha aqui, uns caralho, vários. Sai, Fernando! Tu não consegue atrapalhar os outros, cara. Sai daí! É o maldito! Deixa pra foder, mano. Eu tô vendo. Cara, como assim eu que tô em segundo? É, porque você já jogou, né? É que aí espertão. Teve um moleque que saiu ali. É? Tá. Nossa, ele tinha ganhado 700 corridas e perdeu só 100. Tá, e depois aqui, meu pronto. Cara, essa corrida aqui me bugou minha mente, velho. Falei pra gente ir na corrida de taco, velho. Na corrida de taco esse montreto. Essa corrida aqui é boa, cara. Corrida não, é boa. Deixa eu te falar, velho. Essa aqui é boa, velho. É boa? Eu tava vendo uma loja, cara. É muito loucaço, cara. Véio. Muito louco. E aí, Fernando? É? Sabe o que eu descobri? Tem LED pra privada, cara. LED pro... O cara vai cagar numa pequena baladinha, velho. Ah, eu vou comprar isso. Pô, eu tô querendo um negócio desse, cara. Eu vi uns caras oferecendo pro... um programa aqui de tubarões, já viu? Passar Discovery, Sharks, no tanque com os tubarões. Yeah! Quintão, passei em quintão, mas tá bom.